Gente, eu vou falar da Phantom hoje e a, o seu token nativo o FTM, que é uma daquelas altcoins que a gente tem que ficar de olho, porque ela foi fundada por um grupo de devs e engenheiros de computação sul-coreanos, capitaneados pelo Michael Kong, e, ao contrário de boa parte das, das cryptocurrencies, das altcoins, ela não usa a tecnologia blockchain para atingir o seu, o seu consenso o seu algoritmo de consenso que eles criaram que também é proof of stake é chamado de Lakesis, mas eles usam gráficos acíclicos que na prática é, alcançam é, a finalidade desse consenso proof of stake utilizada por, por boa parte das, dos ecossistemas proof of stake que se valem da tecnologia blockchain mas eles alcançam esse consenso Via gráficos acíclicos e essa, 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 esse algoritmo que eles criaram, o Lexis, que permite escalar de uma forma muito mais brutal é, que, por exemplo, a Ethereum, que mesmo depois de migrar do Proof of Work para o Proof of Stake só consegue processar é, de 13 a 17 transações por segundo. A Ethereum está prometendo um novo update que seria o Sharding, que vai Pulverizar a rede em camadas, cunhando as transações em camadas, depois, num segundo momento, levando para a rede principal. Mas a tecnologia que os devs da Phantom criaram e o consenso Lexis permite até 20 mil transações por segundo já de cara, é, sem, sem pulverizar a rede em camadas em sharding. Ou seja, 20 mil transações já, dev, já levaria, teoricamente, a Phantom. Para um nível próximo do, do sistema Visa de pagamentos, dos cartões de crédito, que processam mais ou menos 24 mil transações por segundo. É, o que aconteceu com a Phantom para ela ter corrigido tanto foi, além do crash do mundo cripto, né, que, em que a BTC corrigiu é, basicamente de 69 mil dólares para o patamar atual, de 16 mil e pouquinho. Além disso tudo, um dos principais devs abandonou o projeto. E é, foi cuidar de outros projetos. Mas enfim, o fato é que a os, o, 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 o cerne da equipe permanece dentro da Phantom Foundation. E, é, na minha leitura, quando o mundo cripto reagir, a Phantom também vai reagir. É uma das candidatíssimas a se transformar numa verdadeira, uma, numa verdadeira Ethereum Killer. Muitos. É, chamavam a Solana da verdadeira Ethereum Killer, mas a Phantom, é, num futuro muito próximo, vai surpreender muita gente. Corrigiu muito, vocês vejam que hoje é, é uma das poucas altcoins que estão subindo, tá subindo 4,36%. Os fundamentos dessa desse ecossistema não mudaram, ele, ele não se vale da tecnologia blockchain para alcançar o seu algoritmo de consenso o Lexis e sim. É, de gráficos acíclicos criados por esses engenheiros sul-coreanos, o fato é que isso aqui é uma besta enjaulada. Pode ser que eventualmente eles tenham desafios é, técnicos, é, é, até, até muito impactantes, vamos colocar assim: desafios brutais para serem superados. É justamente porque no começo do desenvolvimento a o ecossistema apresentou uma série de bugs, mas todos foram superados. Como a Solana também já apresentou bugs, tiveram que resetar o sistema mais de duas vezes se eu não me engano, três vezes e eles passaram pelos mesmos percalços, mas seguem vivos no game. é Na minha leitura, a gente precisa ficar com um olho no gato, outro olho no peixe e ter, ter, em, me ter em mente que essa altcoin. Pode eventualmente é, é, aglutinar boa parte das transações em termos de smart contracts que vão se desdobrar na criptografia. É, a gente está visitando um patamar que parece ser um fundo. Foi um fundo aqui depois daquele pumpzinho do, do primeiro semestre de 21 A gente chegou a lamber aqui a, a, a esse patamar de 0,19, 0,18. Depois veio o all time high da própria BTC que foi ali no final do segundo semestre de 21, em que a Phantom também esticou muito, chegamos a fazer 3,48, basicamente 3,50, depois corrigiu para esse patamar atual de 0,19. É, um, é um é um patamar de fundo. Vamos colocar até aqui um retângulo para identificar esse patamar para depois a gente ter uma referência. É um patamar que está parecendo ser um fundo. É mesmo que ela rompa esse patamar, na minha leitura vai ser só uma agulhada. A nuvem na projeção tá perdendo espessura avermelhada, o que é um fortíssimo indício de que o movimento de venda tá perdendo força, tá se esgotando. É um ponto de entrada muito interessante. Cada um tem que fazer a própria análise, tá bom, pessoal? Quis deixar registrado aqui essa análise da Phantom, que é uma das bestas enjauladas do mundo cripto. Daqui a pouco eu volto com vet polkadot Kusama e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.